Estamos aqui no porto de Miami, prontos para embarcar no Allure of the Seas. Dá um oi lá do topo. Dentro do navio já. Qual é que é a cidade que a gente está? A gente está em Miami Beach. A gente deixa Miami com umas Bahamas. Do nosso espetacular cruzeiro Allure of the Seas.
O que, que tem aqui que tu gosta? Hã? Como é que é o nome daquele negócio ali? O carrossel. Vamos lá, vem então? Aham. Vamos lá. Agora desliga. Não, vai indo. O teu cavalo é baixinho. O meu mesmo.